Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje nós vamos corrigir a prova que aconteceu ontem, dia 18 de junho de 2023, da Guarda Municipal de Fortaleza. Prova essa realizada pela banca IDECAN. Tá bom? Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Nós somos aí um dos maiores canais focados em concursos de GCM, tá? E é, nós fizemos uma série de vídeos. Para a Prefeitura aí de Fortaleza, Guarda Municipal, Lei Orgânica, é, Estatuto dos Servidores, Maratona de Questões Finais, enfim, foram vários vídeos, inclusive também de português, né? Só que, assim, como a gente é aqui do estado de São Paulo, o YouTube não deu tanto alcance assim a esses vídeos, né? Mas se você quiser acompanhar esses e outros concursos, e você não para você não perder né, os próximos conteúdos que nós iremos fazer, é importante que você se inscreva no canal. E ative as notificações, tá bom? Também clica no gostei, no joinha que fica aqui embaixo, né? E a gente vai para cima, beleza? Eu sou guarda municipal aqui no estado de São Paulo, né? E a gente tem aqui um dos maiores aí cursos preparatórios para guarda municipal do país, beleza, galera? Então vamos lá, ó. Na tela para vocês, essa prova que eu já adianto para vocês que eu não achei uma prova fácil, tá? Eu não achei uma prova fácil. Obviamente que toda prova, eu sempre digo isso, tem questões fáceis, médias e difíceis. Toda prova tem isso. Então vocês vão, ah, mas teve tal questão e tal questão que foi fácil, concordo. Mas na prova como um todo, na parte de conhecimentos específicos, eu não considerei uma prova fácil, considerei até uma prova média. Ok? Vamos lá então, começando pela parte de direito administrativo. Acredito eu que foi aqui na parte de direito administrativo que os candidatos encontrariam uma maior dificuldade para resolver as questões. Como nós tivemos três versões de prova, tipo A, tipo B e tipo C. Eu corrigi aqui na tipo A. Então você vai dar uma olhadinha no enunciado da questão e na resposta para verificar se a sua for tipo B e tipo C, qual é o número da sua questão. Beleza? Começando então pela questão de número 41. O enunciado fala no histórico evolutivo da sociedade humana. E a resposta é a letra D personalidade jurídica. Ok? Lembrando que essa não é uma maratona de questões ao vivo, igual a gente faz a questão, espera vocês responderem, né? Eu vou passar direto o gabarito, porque afinal de contas são 40 questões, né? A 42, Estado, governo e administração pública, a alternativa correta. Conceitualmente, o Estado não se limita apenas ao exercício da função executiva. Letra A nesse caderno de provas. 43, ele fala sobre a questão. Da jurisprudência, como letra B, fonte do direito administrativo. Fonte do direito administrativo, ok? A 44, do tipo A, fala sobre uh, uma abertura de licitação para suprir demanda desnecessária e pergunta qual o princípio, né? O princípio da eficiência, letra A, 44. Beleza? 45. Prescrição administrativa. Essa é uma questão que tão logo sai o gabarito, a gente vai dar uma verificada se cabe ou não um recurso. Por quê? Uh, a prescrição administrativa ela se interrompe, mas não se suspende. Essa é a regra geral. Por que a regra geral? Porque o Poder Judiciário pode suspender. Então essa seria uma exceção à regra. Creio eu que virá o gabarito na letra A. Quem errar, entra com recurso alegando isso, que ela pode ser suspensa no caso que o poder judiciário adentrar aí, tá? Então, nós temos também a letra D, que fala que, ó, sempre visa punir a inércia, pode até ser que venha essa, né? Apesar de que essa palavrinha sempre, eu acredito que a banca pode ter colocado propositalmente, porque nós sempre temos algumas exceções quando a gente fala de direito, tá bom? Então, o meu gabarito inicial é a letra A, mas com esse asterisco que a gente vai ver depois no gabarito oficial, tá bom? 46, era essa questão aqui do X, Y, Z e W, que é atos complexos, plurimo, interno e bilateral. A resposta é que Z poderá ser um parecer, né? Z poderá ser um parecer, ok? 46, letra C nesse tipo A. 47, revogação. Ele fala dois critérios clássicos, conveniência e oportunidade. Letra B, 47, tipo A, conveniência e oportunidade. Ok? 48, ainda falando de revogação e anulação. A resposta, que é a chamada autotutela, cujo uso não é exclusivo do executivo, envolve tanto a revogação como a anulação dos atos administrativos. 48, tipo A, letra A. Tá bom? 49. Única entidade que não tem competência para expedir atos administrativos. Ele colocou autarquia, associação e empresa. O único que ficou de fora aqui, que é privado, são os partidos políticos. Letra C. 49, partido político. Beleza? 50. Espécies de ato administrativo, ofício e de despacho são atos ordinatórios letra C atos ordinatórios 50, tipo A passando do direito administrativo para direito constitucional e humanos aqui a prova começa a ficar um pouco mais tranquila né primeira pergunta foi sobre os objetivos né lembrado conga Air pro lá apesar de que a banca sabendo que muita gente decora o mnemônico e não decora o conteúdo colocou o garantir e o erradicar né, com outras uh, palavras na frente para ver se confundia o candidato. Mas a resposta aqui é a letra D: erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais. Ok? 51, letra D. 52, era fundamento, sucediva plur, plu, ficou fácil. Pluralismo político. 52, letra C: pluralismo político. Beleza acompanhando aí? Qualquer coisa se ficar muito rápido, vocês pausam e retornam, beleza? Depois no final comenta aí quantos que vocês fizeram, OK? Dessa parte de conhecimentos específicos. Artigo 144 da Constituição Federal, policiamento ostensivo, preservação da ordem pública, polícia militar, letra B, polícia militar. 54. João, guarda foi preso em flagrante na qual recurso pode apresentar para garantir a liberdade? Habeas corpus, letra B, habeas corpus, tá? Diz respeito à liberdade. 55. Diz respeito aos direitos dos trabalhadores urbanos e rurais. A resposta é a letra D. Proteção em face da automação na forma da lei. 55, letra D de delta. OK? 56. É sobre as condições de elegibilidade e a resposta para ser presidente é a letra B. Idade mínima de 35 anos, nacionalidade brasileira, pleno exercício de direitos políticos, filiado a partido político, alistável e possuir domicílio eleitoral no país. Tá? Letra B, a questão de número 56. Ok? 57, foi lá do artigo 183, né? Perguntou da Uso capião Especial Urbana e a resposta é possuir área de até 250 metros quadrados, 5 anos, ininterruptamente, sem oposição, utilizando para moradia ou de sua família, desde que não seja proprietário de outro imóvel urbano ou rural. 57, no tipo A, é a letra A, ok? 58 gerações dos direitos humanos. Resposta letra D. Segunda geração dos direitos humanos tem como pilar principal a igualdade e defende os direitos econômicos e culturais, né? Dá uma olhadinha aqui, ó, isso aqui foi do nosso curso. A gente colocou exatamente esse quadrinho para os alunos, né? E aqui você mataria com certeza essa questão de forma muito tranquila, né? Continuando, a questão de número 59, artigo 22, competência exclusiva da União, é, privativa de legislar sobre sistema de consórcios e sorteios, inclusive bingos e loterias, 59, letra A, no tipo A. Ok? 60. 60 é, também eu coloquei um asterisco, que é uma questão que pode ser passível de recurso, que ele fala sobre a união, união estável, né? E nós temos aqui na Constituição Federal de 38. Vou até abrir para vocês aqui, para a gente ver junto, né? Ele fala aqui. A respeito do artigo 226. Da união estável. Uh... Para efeitos da proteção do Estado, é reconhecida a união estável entre homem e mulher como entidade familiar. Devendo a lei facilitar sua conversão em casamento. Ele coloca isso aqui. No enunciado, ó, e fala, com base nesse artigo, qual é a única alternativa correta sobre a união estável? E aqui nós temos: a união estável é a forma de casamento? Não, já eliminaríamos, né? É exclusiva entre homens e mulheres, sendo vedada a união estável ou afetiva? Isso aqui, segundo o artigo, poderia até estar correto, mas a gente sabe que no ordenamento jurídico atual, o STF já mexeu nessa questão, então não pode ser considerado correto isso daqui. É... A união estável é a entidade familiar reconhecida pelo Estado correto, independente da orientação sexual dos companheiros. Isso aqui a gente sabe que atualmente está correto. Você levando como base o ordenamento jurídico vigente, o entendimento do STF que proibiu os cartórios de não reconhecer o União Estável casamento entre pessoas do mesmo sexo. Mas se a gente analisar o todo, ele fala também com base nesse artigo. Então a gente verificando a letra D, a união estável só é reconhecida como entidade familiar se houver intenção de construir família. E se houver conviv convivência duradoura e pública, isso aqui está correto também. Eu iria no gabarito letra D, principalmente porque ele colocou com base nesse artigo 226. Entretanto, não se assustem se a resposta vier a letra C. Tá? Então, a gente vai colocar esse asterisco, vamos aguardar o gabarito definitivo da banca e vocês, qualquer coisa, entre com recurso, porque ficou muito mal formulada, principalmente por ele ter colocado com base no artigo e. É, isso, de certa forma, vinculando aí a nossa questão, tá? Então, a 60, vocês fiquem de olho em qual gabarito virá, e se for o caso, tanto uma quanto outra, cabe recurso, ok? A 61, aí entra em penal e processo penal. Causalidade, resposta, letra D. O resultado que depende da existência do crime somente é imputável a quem lider causa, né? Considera-se causa, ação ou omissão sem o qual não... O resultado não teria ocorrido. Então, a 61, letra D de delta no tipo A. tá? 62, código penal, é correto afirmar que, ao atuar sob um paro de uma causa excludente de licitude, o agente não pratica crime. Por que, que não pratica o crime, É né? Porque atualmente, na teoria tripartite do crime, para ser considerado crime, o fato tem que ser típico, ilícito e culpável. Quando você exclui a licitude do fato, automaticamente não estão presentes todos os substratos do crime. Então a gente não pratica crime, tá? Aqui também você observa que a letra A não poderia ser, né? Que por, por eliminação. O estrito cumprimento de dever legal não exclui a tipicidade, sim a ilicitude. E a de defesa também não afasta a culpabilidade, tá? E sim a ilicitude. Ok? 63. Sobre a tentativa de voluntária e arrependimento eficaz. Letra D. Na hipótese do crime não se consumou por razão a à vontade do agente, que a Definição exata da tentativa. Será aplicada a pena correspondente ao crime consumado de de 1 a 2 terços. Perfeito. Letra D é aqui o conceito de tentativa. 63, letra D. Aqui no tipo A. Ok? 64. Poder punitivo. Não se pune a tentativa quando, por ineficácia absoluta do meio ou propriedade imp... e absoluta impropriedade do objeto, é impossível de consumar-se o crime. É o famoso crime impossível. 64 do tipo A é a letra A. Ok? 65. É, Código Penal é isento de pena quem, por erro plenamente justificado pelas circunstâncias, supõe situação de fato que, se existisse, tornaria ação legítima. Perfeito. Contudo, nessas circunstâncias, se o erro derivar de culpa e tiver a previsão de crime culposo, a gente poderá ser responsabilizado pelo crime. Perfeito, 65, letra B, de bravo. Ok? 66, de, de, de dizer a respeito ali a Ana, ex-mulher de Marcos, que residiu no Pedro, nananã. E o, e o Marcos espalhou pela vizinhança, né, um suposto crime. Então, imputar falsamente crime a outrem, que sabe saber inocente, é letra B, calúnia. 66, B, de bravo, no tipo A. Ok? 67. Queria matar a esposa, matou a filha. Vítima real, vítima virtual, né? Responde pela vítima que ele gostaria de atingir, que no caso é a esposa. Então, feminicídio. Letra C de Charlie, Carlos responderá por feminicídio como se tivesse matado a própria mulher. Essa é uma tradicional pergunta que eles querem te confundir, "Nossa, matou a filha, então ele pode ter o perdão?". Não. Aqui vale a intenção do agente e não a vítima real que ele atingiu. Ok? 68. Perceber que a vizinha Maria esquecer a porta da sua casa aberta. Furto. Letra A. Ok? Entrou lá e levou um monte de coisa embora. Furto. Subtrair para si. Coisa ali é móvel. Letra A. 69. Uma questão também eu achei difícil, né? Eu fiquei aqui com a letra C, que é do Cláudio do Augusto, gêmeos idênticos. Eu acredito que. Ele praticou crime de falsa identidade. O que me ficou estranho aqui foi essa questão aqui, ó. Sábado. Não tem nada de sábado, de segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Acredito que foi um erro de digitação. Né? Então, bora ver se às vezes até por esse erro a banca não dá uma é, anulada nessa questão aqui. tá? Não pode ser o documento falso, porque o documento era verdadeiro. né? E a conta do irmão fica essa dúvida aí. Mas eu acredito que seja típica, porque ele emprestou ali a CNH. Né, Para o irmão utilizar, mas bora ver. Né? Às vezes, considera-se um. Aqui a gente teria que entrar um pouco mais a fundo nessa questão de concurso de pessoas. Né? Aí a gente teria que, teria que lembrar da questão do PRIO, né? pluralidade de conduta relevância caudal, identidade de infração, lemos subjetivo. Mas, uma análise rápida que eu fiz, eu iria nascer, mas podendo também ser aqui. AD, ok? Uh, 70, a do Lucas, estupro de vulnerável, letra C, né, menor de 14 anos. 71, a questão que falava do número de habitantes, apenas a 1 está correta, que é 0,4% até 50 mil habitantes, né? Inclusive, a gente sempre dá nas nossas lives essa questão aqui. 71 ficou a letra A. 72, o número da GCM 153, tá? 153, fácil, essa questão veio de graça. 72, letra D. 73, uma questão relacionada à lei orgânica do município. A resposta certa é letra C, debates, audiências e consultas públicas. Debates, audiências e consultas públicas. 73, letra C. 74,. Lei 3.022 de 2014, a resposta certa aqui do tipo A é atuar mediante ações preventivas na segurança escolar e etc. OK? 74, letra A de alfa. 75, Lei de Abuso de Autoridade, né? Ele pergunta re -re referente ao reincidente, a resposta é inabilitado de 1 a 5 anos, letra B de bravo. OK? 76 tinham vários casos e perguntava quem não tinha, que eu tinha direito ao porte de arma de fogo. No caso é o João, né? Ele é procurador-geral do município. Nesse caso ele não tem direito. 76, letra A. João não tem direito ao porte. 77, também da lei orgânica. Perguntava qual não era um símbolo de fortaleza. A resposta é a moeda, letra B. Ok? 78... Medida administrativa: o veículo será retido para regularização. O veículo com o farol desregulado, tá? 78, letra C. 79, Silva foi exonerada. Ela terá direito à remuneração relativa ao período incompleto de férias na proporção de 1,12 avos por mês de serviço. 79, letra C aqui no tipo A. E a última, a questão 80, e já vocês já coloquem aí quantas vocês acertaram. Pergunta da licença para acompanhar cônjuge. A resposta aqui é no tempo que durar a missão sem limite de prazo, letra D. 80, letra D. E aí, galera, como vocês foram? Comenta aqui embaixo quantas vocês acertaram. Ninguém vai ficar julgando vocês, não. E qual a expectativa de vocês em relação à nota de corte e outras coisas, tá bom? Muito obrigado a todos, galera. Não esquece de se inscrever no canal e clicar no joinha. Fiquem com Deus e boa sorte a todos na classificação. Um abraço.